Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Estou aqui no comecinho do vídeo, antes de começar tudo, pra eu dar uma dica sensacional pra vocês, gente, de um aplicativo chamado Ablo. Nesse aplicativo você consegue se conectar com pessoas diferentes de todo mundo, de qualquer país, e assim, é muito fácil e muito rápido. Você tá mexendo no aplicativo e tudo mais, daqui a pouco você já tá no Chile, você tá na Itália, você tá na Indonésia, enfim, você consegue conversar com pessoas. E a melhor parte que eu não contei, gente, é que você consegue fazer uma tradução automática, entendeu? Ali no aplicativo você consegue já conversar já e traduz automaticamente, ou seja, você não precisa entender muito bem a língua da pessoa, entendeu? Porque eu não sou muito boa de inglês, enfim, várias outras línguas eu não sei. Então ali no aplicativo ele automaticamente já traduz, então você consegue conversar por imagens, na conversa, por foto, por vídeo, por tudo, gente. É muito fácil. E assim, além do mais que você consegue, gente, entender melhor de culturas diferentes, você consegue trocar ideias, fazer também amizades, então é muito legal. Inclusive eu já fiz várias amizades ali dentro, já conversei, entendeu? Então é muito legal, gente, eu indico pra vocês demais, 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 porque você aprende, entendeu? Além de tudo, você aprende culturas, enfim, você troca ideias e é muito legal. Então vou deixar o link aqui na descrição. Baixem, gente, o Ablo, vocês vão amar, e é muito legal, porque cara, imagina só, você tá aqui no Brasil, mas aí daqui a pouco você tá não sei na onde, é muito legal, cara, é demais, então baixa lá, corre. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo maravilhoso, gente. E com você, amiga? Tudo maravilhoso, mas melhor perguntar. Você me deu vácuo. Ah, que dó. Estou aqui com a minha querida amiga. Que história? Antônio, gente! Que isso? Robert. Estamos aqui num vídeo diferente, um vídeo um pouco preocupante, um vídeo que tudo vai mudar, visual vai mudar. Por quê? Tem uma opção só. Diga, amiga. Eu vou pintar o meu cabelo e de... Calma, a gente tem que fazer todo o contexto, amiga. Você fez errado. Fiz ó, errado. Na segunda a gente usa o quê? Rosa! Eu estou usando, a mosca não está, mas... Mas vou usar. Como é segunda-feira, a gente pinta o cabelo da moscone de... Rosa! Com o quê? Tinta que não vai sair, tô zoando! Ó, gente, pelo amor de Deus, aqui ó, vou pintar. Aliás, quem vai pintar vai ser a Virgínia. Vai pintar o meu cabelo de rosa. Mas, gente, essa é uma tinta que sai, entendeu? Mas isso aqui é comemoração ao carnaval que tá chegando. É, entendeu? Porque eu já quero começar... Quero começar num ritmo carnavalesco, entendeu? Por quê, gente? Porque, assim, eu gostaria muito de pintar meu cabelo de rosa. Eu acho muito legal. Pinta o que você eu acho, assim, que eu acho bem diferente. Tipo assim, as pontas, oh, tipo, eu achei bem legal. Legal. Porém, eu tenho um pouco de medo, depois de me arrepender e tal. Então, por isso que a gente vai usar uma tinta que sai. Mas eu vou usar ela o dia inteiro. Então, vai ficar o dia inteiro com o cabelo rosa, amiga. Nossa, que legal, né, velho? Amiga, mas legal. Eu acho que todo mundo que quer mudar de cor de cabelo, eu posso pintar isso aqui. Uma dancinha. Beloved. Então é isso, meus amores. E lembrando que eu preciso trocar de roupa, porque se você manchar as minhas roupas, o negócio vai ficar sério. Baby, não vou sujar. Você sabe pintar? Primeiro de tudo, eu não sei se ela nem sabe pintar, gente. Eu vou pintar. Se você manchar... Eu não vou manchar. Ela vai fazer assim, ó. Psh, ela vai toda na minha cara. Mas é melhor você trocar de blusa. Mas acho que é melhor mesmo. Eu acho melhor. Vamos fazer uma mágica? Que mágica? Que eu saio? Não, eu vou fazer você transformar de... Vou transformar de roupa agora. Vou fazer você transformar de roupa agora. Mas antes... Assim, ó. Dois, três... Você quer fazer o que antes? Eu só vou pedir pra ela. Então pede, tá? Antes eu quero pedir o quê? Muito like. 100 mil likes. É a média. Porque a gente merece. Porque eu mereço. Porque, gente, pelo amor de Deus, eu vou pintar o cabelo de rosa e vai. Eu sei que vocês conseguem, entendeu? E aí, o que acontece? Se tiver muito like nesse vídeo aqui, eu posso pintar de outra cor. Miga, pode. E outra? Verde, azul. Beleza. É com spray que sai, mas o cabelo fica duro. Duro igual o trem. E depois vocês querem ver como lavar isso aqui. E vai ficar rosa, bem bonitão. Não, e tem um perigo também, que eu acho que você pode dar uma manchadinha, mas enfim. É, amiga, às vezes sempre rola. É, ó, se inscreve aqui no canal, entendeu? Pra gente bater 2 milhões. Deixa ideias de vídeos aqui nos comentários, tô sempre lendo, tá? E ó, ativa, porque eu tenho mania agora de fazer esse trem aqui, ó. Ativa o sininho. Ativa o sininho, entendeu? Pra você não perder os vídeos, vídeo toda segunda, quarta e sábado. E segue a gente lá no Instagram. Agora faz a mágica. Tá, agora eu vou fazer a mágica. Tá bom. Um, dois. Eu vou fazer assim, você vai pular, tá? Eu vou pular. Só assim pra você trocar de blusa. Tá. Dois, três e. Ai! Mudei, gente! Uma blusinha assim mais, né, velhinha, um shorts preto, pra não dar ruim. Deixa eu falar uma coisa, você quer que eu sento, você quer que eu faça o quê? Ou aqui mesmo, assim, o que você acha? Eu prefiro que você, que a gente vá pra área, eu acho. É melhor. Pra não ter perigo, né, senão Dona Sônia chegar aqui e vai falar, o que tá acontecendo? Vai... Tá bom, então vamos ali na área, vamos pra área. Vamos pintar, nós vamos começar pela raiz, pelas pontas. Ué, você que é a cabeleireira hoje. Pela raiz, acho melhor. Você é meu couro cabeludo. Calma aí, não.
Deixa eu melhorar as pontas. Ela não tá confiando nem no taco não, dela, mas sabe por que eu tô pensando aqui agora, Vai dar ruim esse vídeo. Ai, meu Deus. Sabe por quê? Porque a gente tem mega. A fita vai ficar rosa. E aí depois você resolve com a pessoa que coloca seu mega. Ferrou. Deu ruim. Já deu ruim, nem começou a dar ruim. Já começou a dar ruim. Ai, Jesus. Já estamos aqui com a Ana Moscone sentada, com a toalhinha, né, amiga? Com a toalha aqui, porque senão ela ia me pintar inteira, né? Não, relaxa. Você não pegou o luva pra mim, né? Mas enfim. A gente vai fazer a separação aqui. Ai. Ah, fica em paz. Fica em paz. Fica em paz, que o processo é longo. Ai, gente, vou começar eu tô com medo por trás de cagar nesse frente. Cabelo. Não imagina vai. Se eu cago nesse tamanho de cabelo. Não, Jesus, tá complicado. Não, mas vai dar tudo certo. Vou começar, tá? Tá, vai. Fica de boa. Foco, força e fé. Vai devagar! Nossa senhora. Tá lindo! Imagina. Minha filha, tem que agradecer que você tem uma cabeleireira igual eu. É, imagina. Ela não tem nem apertar o negócio, parece. Cara, hoje funciona. Travou o negócio. E agora? Cuidado, tá apertando meus olhos, negócio. Só um momento. Amiga, e agora? Só um momento que eu acho que não tá funcionando. Não. Sacode esse negócio, imagina. Meu Deus. Vai explodir esse negócio. Esse negócio vai explodir, vai dar ruim, Virginia. Pá! Para! Sabe que aconteceu, amiga? Não sei, esse negócio tá estragado. Ai, Virginia, eu não acredito nisso, Virginia. Eu não acredito nisso. Vou deixar meu cabelo assim. Não, amiga, calma, a gente vai dar um jeito. Deu ruim, mas vai dar bom, calma. Não tem o que fazer, velho. Não tem o que fazer. Nossa. Dá aqui esse negócio. Não, espera. Tira no ar. Da onde você aprendeu isso, velho? De tirar. Então a gente tá fazendo o truque aqui. Amiga, deu ruim. Não sei se você tá entendendo que deu ruim. Deu ruim, óbvio que deu ruim. Óbvio não sei se você tá entendendo que a culpa não é minha. Será que tá ainda agora? Não tá, amiga, não tá. Acabou, você falou, ferrou tudo agora. Velho, não acredito nisso. Que tem com tudo aqui dentro, velho? O negócio só pifou. Gente, o negócio tá cheio, velho. O negócio tá cheio, velho. Ah, não pode ser. Vou tacar no chão. Vai quebrar o chão. E agora, o que a gente vai fazer? Vai ter que deixar o cabelo assim, amiga. Tá não bom. Tem como deixar o cabelo assim, velho. Mas tá rosa. Tá rosa, mas eu falei pra pintar inteiro, ai. Não tem como a gente arrancar essa tampa e jogar assim? Não tá dando, amiga. Eu já fiquei pensando, não sei se você percebeu. Mano, o que aconteceu? Vai, Tony, faz alguma coisa, pelo amor de Deus. Vamos tentar. Vai, Tony. Na minha cara, mas porra, o negócio da minha cara e ferrou. Não tá dando, gente, desculpa. Amiga, vai ter que parar aqui que não vai dar mesmo. E não vai dar pra fazer, uai, mas deu ruim. Olha aqui meu dedo, vai remédio. Olha aqui. Caramba, não acredito nisso, não. Não acredito nisso. Não, tá de olha, a gente conseguiu aqui dar um jeito. Parece que a tampinha tava, tipo, entupida, sabe? Daí a gente socou o negocinho. Parece socou não, o Tony deu um jeito. O homem da casa deu um jeito. E agora a gente vai continuar. Tá, amiga, eu vou separar essa de novo, né? Ah, Jesus, você, agora a gente... E a gente vai voltar a pintar agora. Então vai. Ai, Jesus. Ai, esse negócio é geladinho. Nossa, tá... Meio difícil, tá meio ruim, vai. Ai, não acredito, véi. Meu Deus, cara, assim. Mano, juro, não pode ser, véi. É, amanhã eu tô com o cabelo rosa, gente. Amanhã, você pode ter certeza que amanhã eu tô com o cabelo rosa. Porque hoje não vai dar. Hoje tá um pouco difícil. Amiga, de sério, novo, véi. Sinto lhe informar, véi, que realmente não vai dar bom. Ah, não, você tá zoando. Olha aqui. Meu Deus, que tá no céu, véi. Entupiu minha... de novo. Ah, não, eu cansei. Por agora Deus eu cansei. Deus. Agora eu cansei de tudo. Agora não, chegou. Pera, vamos tentar. Não vai, Virgínia, não vai. Vai ficar desentupindo, entupindo, desentupindo, entupindo. Mas pintou um pouquinho mais, gente, ó. Tá rosa a parte de trás. Nossa, eu vou ficar assim, Virgínia. Porém, dá um pouco ruim. Ó, vamos passar o dedo aqui pra ver se. Ah, amiga, deu ruim, aceita isso. Não tem mais o que fazer. Ai, não gente, mais o que fazer. Sério, tô muito você quer triste. Que eu tenha que desentupir? Segura aí. Não, vai no não, espera. Gente, sério, eu odeio quando essas coisas acontecem comigo. Juro. Olha lá, ó o serviço da pessoa. Ela nem sabe mexer com essas coisas, ela tá mexendo. Vamos ver se vai explodir o negócio. Não vai, Virginia. Esquece. Não tem como fazer isso. Não tem como, desiste da vida. Deu ruim. Entendeu? O negócio é o seguinte, gente, deu ruim. Eu realmente tentei pintar meu cabelo de rosa, mas parece que esse negócio que ele não quer pintar meu cabelo. Mas a gente pode prometer pra galera. Gente, sério, eu prometo pra vocês. A gente volta pintando o cabelo. Eu vou comprar uns aqui. Comprei um só, não fala, não fala.
fala assim. Eu tenho que comprar? Eu tenho que comprar. Oh. Não fala assim, porque foi eu que te prestei. O pior, gente, que o negócio é dela mesmo. Mas aqui, eu fui pra comprar e não tinha. Aí ela me socorreu, porque ela tinha um ainda. E é por isso, amiga, porque agora quando eu for fazer de novo, para achar essa cara. Quando eu vou fazer de novo, eu vou ter que comprar um 5 pra não acontecer isso. Você concorda? Concordo. Você vai me ajudar? Vou. Então tá bom. Então é isso, gente. Se tiver muito, muito like nesse vídeo aqui. Tem que ter, amiga. Ah, 100 mil likes. Porque, tipo assim, a gente é o que vale a intenção, é aquilo, né? Cara, olha, a gente fez e aqui. E ficou rosa. E agora? E foi todo, mas ficou rosa. É, eu vou ter que ficar assim, porque ficou horrível agora. Meio metade. Não, e nem ficou um negócio bonitinho. Você podia ter feito nas pontas, pelo menos, né? Eu ia imaginar que o negócio ia ficar. É, mas você não ia imaginar. Então a gente tentou duas vezes também. Tentamos, entupiu. Entupiu de novo. Aí entupiu de novo. Aí eu cansei. E é isso, meus amores. Mas se tiver muito like, eu vou fazer um vídeo que eu vou prometer que eu vou voltar com o cabelo todo. De dedinho, né, amiga? De dedinho. Jurado, juradinho. Com cabelo pink, rosa, assim, sabe? Fluorescente. Então é isso. Então deixa muito, muito, muito like nesse vídeo. Se inscreve aqui no canal, tá bom? Pra gente chegar a 2 milhões. E segue a gente lá no Instagram, não segue, esquece. Segue. Não se esqueçam, gente, sério mesmo, de ativar o sininho, porque sai vídeo toda segunda, quarta e sábado. E é só vídeo top, só coisa nova. Inclusive, quer testar de novo? Nossa, esse negócio pegar agora aí, eu ia ficar brava, velho. Juro por Deus que eu ia ficar brava. Não vai pegar, amiga, sério mesmo, esse negócio tá principal. Ah, gente, é isso. Eu fiquei muito triste, porque deu muito ruim. Eu achei que eu ia sair daqui com o cabelo rosa, ia gravar o de cabelo rosa, todo maravilhoso. Achei que ia fazer uma fotinha pro Instagram. Pois é! Achei! Mas não acho, amiga. Depois da próxima vez, se a galera fizer, a gente volta, deixando. Ah, vida que segue. Ah, tá triste. Então é isso, meus amores. Beijo pra vocês. Vou encerrar esse vídeo aqui um pouco triste. Mas é isso, amiga. Não adianta. A gente vai ficar só se martirizando. Tchau. Com um pouquinho, ó. Tchau com o meu negocinho aqui atrás. Tchau. Tchau, amo vocês.